Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Esse é o nosso vídeo aqui no canal. Gente, a Mara tá aqui. Ela queria aparecer, então cá está. E o vídeo de hoje, gente, vai ser videozinho mostrando as comprinhas, né? Que eu comprei pra mim, mas pra Mara. E tá alegre, ela tá alegre hoje. Mas enfim, gente, é isso, né? Comprei umas roupinhas pra ela e umas pra mim também, pra mim. E vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei, gente, lá na loja do vídeo, tá bom? Foi lá na loja do vídeo. Se você é novo ou nova aqui no canal, já se inscreve, tá bom? Já deixa o like, já comente muito. Já, se você não me segue lá na rede vizinha, já vai me seguir, deixar o arroba passando aqui embaixo, o link na descrição do vídeo. Minha filha tá alegre hoje, não tá? Manda um beijo pra titia. De beijo, titias. Diz. Beijo, titia. Beijo. E é isso, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês as roupas que a gente comprou. Então, gente, as primeiras roupas. A primeira roupa foi essa blusa que eu tô. Eu comprei lá na loja do 20. Deixa eu tirar essa aqui pra vocês verem o short. Ó. Essa blusa e esse short. O tecido é muito bom, gente. E eu comprei lá na loja do 20. Essa roupa, né? O conjunto, né? O conjunto, o short e a blusa foi 20 reais. Outra roupa, gente, foi roupa para ela na área. Ó. Gente, ela vestiu ontem. Ela vestiu. Se demorou pra vestir essa roupa. Se eu saquei depois que vestiu, ó. A blusinha. Vou lavar e guardar, gente. Pra quando ela for sair pro lugar, tem, né? E o short é o conjunto, viu, gente? O conjunto foi 20 reais. O short também, ó. Só que tá muito caro. Isso, assim fica melhor. Ó, o short. O short é rosinha, gente, olha. Mamãe! Oi. Até que eu vou pegar na bicada, né? Uhum. Ficou bonzinho, gente, pra ela. E outra roupa foi Sérgio. Gente, a outra roupa também foi essa, né? Ela já até vestiu também. Vocês sabem, né, gente? Como é criança, sabe que roupa nova quer vestir logo. Ó, essa aqui. Blusinha bem bonitinha, gente. Aqui é o conjunto também, ó. A blusa. E aqui o short. O short. É o mesmo jeito do outro, gente. Só não dá pra cor. Até porque é bonitinho, ó. E serve nela, gente. E agora as que eu comprei pra mim. Comprei só esse conjunto. E comprei essa blusa aqui. Ó. Acho essa blusa linda, gente. Ela é daquela tipo pra gente usar com roupa. Cintura alta. Tipo short, cintura alta. É saia que coloca aqui. Calça, entendeu? É não, meu amor, é minha. Ó. Uhum. Essa blusa. Essa aí é uma roupa, é a de eu, é minha. Linda, linda, linda. É minha. Eu servi, experimentei e serviu, gente. É melhor. Ela não é curta, porque ela é de manga. Olha. Mamãe, olha. E essa também. Uhum. Aqui tem essa aqui também é linda, ela é de manga. Olha, e ela é pra usar com roupa de cintura alta, tá vendo? Tá vendo? Olha, mamãe. É assim. Mamãe, e, gente, comprei uma garrafinha, ó. Que tá até um negócio, uma garrafinha de beber água. E comprei também um negócio pro banheiro, pra mostrar pra vocês. Aqui, gente, já até lavou o banheiro. E aí, esperei chutar e coloquei, ó. É esse kit, né? Daqui, ali, ali. A impressão que tá molhado, gente. Ele não tá, ele é assim mesmo. Tipo, a impressão suja, mas não, ele é assim mesmo, gente. Lavei o banheiro ao todo. E aí coloquei. E foi esse kit. E os três foi 20 reais também. O outro, gente, foi essa garrafinha. Eu vim três. Eu dei uma pra minha mãe, outra pra minha irmã. E fiquei com essa. Essa, gente, ela rachou. Então ela não pode nem ver. Rachou, ela remendou. Bem aqui embaixo. E vem três, gente. 20. Aí vem três, né? Uma grande, essa aqui, uma mais pequena. Isso, gente. Essa foi as coisas que eu comprei, né? Na loja do 20. Eu queria ir lá hoje à tarde, né? Vamos comprar. Mas as coisas lá tem tudo, gente. Roupa, eu vou até comprar as cortinas pra botar na janela aqui do quarto. Na janela da sala, pra ficar bem bonitinho. Lá tem a cortina de janela, 20 reais cada, gente. Mas lá só tinha branca, então branca surge rápido. Então
Eu não sei se já chegou outras, né? De outras cores. Porque eu não corro de branco. Branco suja rápido, rápido. Então, é carde muito. Aí tem que ter muito cuidado. Então, como aqui não é pintada, aí suja rápido. Por causa do cimento, que é só passar na parede. E tá aí dentro, tá aí dentro. E, gente, é isso. Eu queria também comprar um kit de xícara que eu vi lá. Lá tem tudo, gente. Roupa, calçado, sutiã, tudo, tudo, tudo lá tem, entendeu? Então, queria lá hoje à tarde. Aí, se eu for lá, eu vou mostrar também pra vocês as outras coisas que eu comprada, tá? Mas se eu não for, daqui pra esse outro mês também eu vou lá. Vou comprar mais umas coisinhas e vou mostrar pra vocês tudo que eu comprar lá. Gente, é muito bom. Muito bom, muito bom mesmo. Lá é tipo assim, um bom atendimento. E as coisas lá são tudo baratas. Tipo, tudo por 20. Tudo, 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 tudo. E essa roupa tem um tecido bem bom. Então, é isso. Então, gente, aqui já é outro dia, né? Eu fui lá na loja, né, do vídeo, como eu falei pra vocês que eu ia. E, gente, o que eu ia foi procurar lá. Eu fui procurar lá a toalha. Não, toalha não, gente. A coxa de cama. Vocês vivem falando que minha coxa de cama é feia, isso e aquilo. Aí eu fui procurar lá, gente. Aí quando eu fui procurar, não tinha chegado ainda. Aí eu fui, né, nessa semana agora que passou, que hoje é segunda-feira, né, esse vídeo vai sair hoje. E eu fui lá, né, e aí já tinha, só que eu não tinha levado o dinheiro, gente. Mas eu vou lá de novo nessa semana ainda e vou comprar a coxa, tá? Comprar a coxa, comprar uma toalha pra mesa e vou mostrar pra vocês, tá bom? E eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar na cama, né? Eu vou comprar vou comprar umas 3 a 4, né? Ou em 5. Que como é R$20, é bem baratinho, vai dar de comprar em 5. Só que, gente, que elas são tudo do mesmo tecido, entendeu? Só muda a cor. Só muda a cor, o bordado, mas elas são tudo do mesmo tecido. Sabe aquela bem fininha que estica, estica muito? Pois é, gente, daquelas. E aí, quando eu for, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Vou gravar tudo pra vocês. E eu vou fazer a compra também no mês, agora, nessa semana. Eu acho que lá pra sexta-feira eu vou fazer e também vou levar vocês comigo e vou gravar pra vocês. E é isso, né, gente? E como vocês já viram, gente, eu fiz minhas unhas. Vocês gostaram? Ficou linda, linda, linda. Eu fiz na mulher, lá na cidade da minha mãe, gente. Olha como ficou. Eu gostei, eu amei. Ficou lindinha, gente. Porque vocês sabem que minhas unhas, elas são grandes, né? Mas, o que que acontece? Eu cortei, quebrou uma e quando quebrou, vocês sabem, gente, né? Vocês conhecem, mulher. Aí quando quebrou uma, aí a gente fica incomodado e tira logo tudo. Aí a minha tava duas mãos grandes, aí quebrou uma. Aí eu cortei logo tudo e fui lá nela e fiz. Ó, essa aqui é unha em fibra. Unha em fibra, unha em gel. Não sei, eu acho que é em fibra, gente. Aí eu fiz nela, ó. Ficou bem linda. Aí eu vou... Também ela disse que demora muito tempo. Aí ela disse que demora de 30 a 40 dias. E ela disse que se caso eu quiser, é só trocar de cor, entendeu? Aí fica essa mesma unha aqui, aí ela só troca de cor. Só troca o... Como é que diz, gente? Troca o... O coisa, gente, como é que fala? Não sei se é o... O formato, não é o formato, que eu sempre vou querer ele nesse formato. Esse formato combina mais com a minha mão. O coisa, gente, ela troca essa cor, sabe? Ela troca o 10, sei lá, eu esqueci o nome. Ela troca essa cor e pinta de outra cor se eu quiser, entendeu? Coloca desenho. Aí ela diz que se eu quiser, ela troca. Pra mim lá, ela troca. É bem baratinho pra trocar. E é isso, né, gente? E aí eu vou, quando eu comprar lá, né, as coisas eu vou vir aqui mostrar pra vocês, né? Porque eu fui lá e não tinha e já chegou, gente. Mas lá, tipo assim, chegou e ó, pum, sai embora tudo, gente. Porque a escola é bem barata. Aí só chega e vai embora de novo. Mas lá chegou muito, muito mesmo. E eu vou comprar e mostrar pra vocês quando eu comprar, tá bom? E é isso, gente. Vou finalizar esse vídeo por aqui, tá bom? Espero muito que vocês gostem, tá? Se você é novo ou nova aqui, já se inscreva. Deixa o like, comente muito e compartilhe. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.